Fala galerinha abençoada, então aqui para mais um vídeo. Dessa vez eu vou começar mostrando aqui as frutas da nossa pitaia, pessoal. Pessoal, olha que incrível! Quem tava curioso pro resultado das flores da pitaia, pessoal, deu muita flor, mas poucas vingaram. Porque foram raros dias que dois pés diferentes deram flor. Deu essazinha aqui, bem pequena comparada com as da casa da minha avó, mas deve ser deliciosa. E vindo aqui para baixo, para quem não conhece esse é o pé. No chão, aqui nós temos. Olha aqui. Isso aqui é no chão, vocês estão vendo? Que doideira. Aqui encheu de flor aqui embaixo também. E por incrível que pareça, essas daqui do chão que vingaram. Vingaram melhor. Tem essa ali e essa de vez. Mas essas estão ruim de mostrar, vou mostrar mais a do alto ali. Bom, pessoal, para quem não sabe, para a pitaia dar frutos, ela precisa ser como a maioria dos cactos, que aconteça a polinização cruzada, pessoal. Ou seja, dois pés diferentes com flor ao mesmo tempo. É um pouco difícil às vezes coincidir de darem flor juntos, mas o normal é que deem. Ó, esse fruto dessa vez foi bem pequenininho, ó, pessoal, não foi tão grande. Já cada minha avó são maiores. E essa pitaia aqui apareceu bastante espinho nela, hein, pessoal. Ó, entrou até um cado aqui na minha mão quando eu mostrei pra vocês, ó. Eu, hein. Nosso pé, ele não é muito grande, pessoal, então a fruta, acredito, por isso não foi tão grande. Os da casa da minha avó são pés bem maiores, até a planta em si é maior, o caule dela. Então eu acredito, por isso as frutas não vieram tão grandes, pessoal. Pessoal, não podia deixar de compartilhar isso com vocês, pessoal. Olha aqui o resultado da polinização dos meus minucalícios. Esses dois frutas maiores são da flor branca e as maiores são da flor verde. Mas um eu polinizei com o outro, pessoal. Então dos dois deve nascer a mesma coisa, que nasce dos dois. Ó, fiquei muito feliz. Eu esperei as frutas estourarem, pessoal. Levei um susto quando vi as estouradas lá, algumas sementes caíram. Tomara que nasçam na terra lá. Bom, pessoal, não podia deixar de mostrar pra vocês esse lindo botão que abriu, que agora é uma flor, né? Dessa Roerna aqui que estava com a plaquinha aqui que eu mostrei no vídeo anterior. Roerna híbrida Corot Crimson, não é. Estava com a identificação errada, pessoal. Eu me confundi aqui nas hastes quando vieram. Eu tinha certeza que era essa. Mas a Corot Crimson tá aqui na coleção. Em algum lugar, nessas clips aqui, a Corot Crimson tá. É alguma dessas. As ruas estão por aqui, ó. Ou são essas daqui. Ou essa aqui. Pode ser essas daqui também. Eu tô desconfiando dessa aqui. Ela deu um botão vermelhinho e abortou. Ficou bem grandinho e abortou. Então eu acho que talvez seja essa Corot Crimson. Mas eu não sei. Essa daqui eu já mostrei flor pra vocês. Na verdade não, o short ainda vai sair. De cabeça eu acho que eu não vou lembrar que Roerna é essa. Mas é uma que é usada bastante pra fazer híbridos. Essa aqui pode ser um híbrido. Tem uma Kenensis aqui, ó, arrasando aqui atrás. Tem mais dessa outra aqui, que é a mesma dessa. Dessa e dessa. Eu tenho três vasinhos. Dois já deram flor, aquele lá de trás ainda não. Olha aqui. Mas o foco é esse botão aqui gigantesco, pessoal. Olha aqui o tamanho disso. Eu vou arranjar uma flor aqui para comparar para vocês. Alguma flor de Asclepias para comparar. Porque tem mais flor aberta por aqui. Aqui, pessoal, com a iluminação um pouco estourada, vocês podem ver uma estapélia ou órbia variegata. E aqui essa Roerna. Eu identifiquei ela como sendo Roerna zebrina híbrida. Não tenho certeza, ó. Alguns amigos meus me ajudaram, mas híbrida é chatinho de identificar. É uma flor gigantesca, olha aqui, ó. Ó. O tamanho é similar dessas duas, ó. Só pra deixar vocês um pouquinho curiosos, olha quem tá aqui, ó. Essa daqui é a Estapelia Lendertizii, que veio Dona Edna. Tem mais botão ali. Caramba, agarrou aqui na Kalanchoe. Eu tenho uma outra, mas que os botões ficam grandes e abortam sempre. Mas esse botão aqui tá enorme, vou botar minha mão perto. O lugar que ele tá fica meio ruim pra comparar com a Roerna, olha aqui. Vai ser uma flor enorme. Deixa eu tentar trazer a Roerna aqui. Nossa, a Roerna é a posição, gente. A Roerna não é maior que o botão, não. Deixa eu mostrar aquela posição ali. Bom, na câmera parece que a Roerna é muito maior, mas é similar ao tamanho, não é tão maior. Última comparação aqui, pessoal, comparando com a Roerna Kenensis, ó. Minúscula perto dela e a Roerna Kenensis, assim, não é uma das menores. É as clepes. Eu tenho aqui a Echinops seriforme, tá com botão. O botão não vai passar disso não, pessoal. Provavelmente amanhã ou depois já abre, ó. Isso aqui é chato de focar. Tem shorts dela já.
Só procurar aí no canal Equinópolis Cereiformes. Ó. Nunca me deu muda essa aqui. Vive dando flor e muda que é bom nada. Nenhuma haste nova. Ó. Mas o foco aqui é essa gigantesca. E vai sair vídeo short dela, pessoal. Provavelmente vocês só vão ter acesso a vídeo short daqui uns 3, 4 meses, pessoal. Já tem vários programados antes. Não podia deixar de mostrar aqui, pessoal, essa floração de aloe juvena. Quero focar nessa florzinha aberta, ó. Aqui. A planta é essa daqui, ó. Cultivada sol pleno. Que é onde, na minha opinião, ela fica mais bonita. Olha como ela fica aqui. Cultivada sol pleno. Só não pega chuva, mas sol direto. Ah, tem mais essa aqui que eu não mostrei. É uma Huernia rosea. Dá muita flor essa aqui, muita. Aí outros botões. Tem essa aqui, Huernia schneideriana. Essa veio Dona Edna, essa muda aqui. Essa daqui eu já tinha. Essa aqui era uma Huernia schneideriana cristata. Um dia já foi. Essa é a Lendertide que tá sempre abortando flor. Já mudei a terra, já mudei tudo, mas tá abortando. Quero ver quando ela abrir. Mas já tem aquela outra lá que vai abrir. Uma passadinha aqui rápida nas minhas eufórbias, pessoal, ó. Tem Láctea cristata variegata, Láctea verde. Essa aqui eu quase perdi queimada, mas foi do outro lado, ó. Foram queimadores bem feios. Tem essa outra aqui. Tem essa eufórbia mille da flor branca que eu comprei, ó. Novidade aqui. Tem essa palmeira aqui, que eu não lembro agora, mas é um Pachypodium. É um bem diferente aí. Vocês não devem conhecer. Euforbia láctea variegata. Essa euforbia aqui que eu não vou lembrar o nome. Tem que botar plaquinha. Euforbia mamillaris, se eu não me engane. Se eu não me engano, eu acho que é mamillaris. Tem outra aqui que, se eu não me engano, é outra variedade da mesma. Essa outra aqui que tá enchendo de brotos. Vai ficar muito bonita, ó. Verde Dona Edna essa. Uma coisa linda. Muito bonita. Para encerrar aqui um pouquinho das plantas, pessoal, e mostrar outra coisa, eu vou terminar mostrando esse meu astrofito, essa colônia de ornatum. É uma planta só aqui, pessoal, mas ela é quadricéfala. Nem sei se isso existe, ó. Tá difícil de focar por causa das pedras, ó. Ah, agora foi. E aqui tem esse Myristigma quadricostatum. Então, eles estão no vaso 11, ó. Tá um pouco grande para eles, mas eu decidi trazer eles logo pra cá. Ah, mostrar aqui meus frutos de telocactos de espinos que eu polinizei. Muito lindos, pessoal. Ah, e pra quem ficar curioso quem são aqueles frutos, são desses dois aqui, ó. Esses dois laterais. Gymnocalycium mihanovici Green Smerald, tem vídeo short dele. E Gymnocalycium Dance, também tem short. Esse aqui do meio é o Host. Quem viu quando ele chegou, ele era tipo. Ele tinha um espaço bem grande entre ele e os outros. Todos os três cresceram grandemente. Esse aqui parece que vai explodir. Olha isso, gente. Disse um parece que vai explodir. Coisa de doido isso. E esses daqui foi. Eu polinizei um com o outro, esse com esse. E daí eram aquelas frutas. Vamos ver o que vai nascer das sementes. Bom, pessoal, podia deixar eu mostrar aqui pra vocês nossos quiabos aqui, pessoal. Vocês podem ver que é um quiabo de cor diferente, pessoal. É uma espécie de quiabo mais roxa, ó. Não é igual a tradicional, ó. O pé aqui, como sempre, com as folhas comidinhas, mas normal, né? Numa plantação de quiabo. Ó. Hoje não tem nenhum com flor, mas a flor, já mostrei a flor do verde pra vocês. Vocês sabem como é que é. É muito bonito. Esses daqui já estão bem duros, não dá mais pra comer. Cê, como é que vocês. Digam aí, como é que vocês fazem pra saber quando está no ponto quiabo? Ó. Deixa eu ver esse daqui. Tudo duro, pessoal. É, nós não colhemos eles, esses daqui, então eles ficaram duros, não estão mais no ponto. Aqui a gente quebra a ponta. Se a ponta quebrar assim, assim não, ela quebrar mesmo é porque tá no ponto de comer. Assim já passou. A princípio aqui estão todos já maduros, então só servem para plantar. Nós já tínhamos três espécies de quiabo aqui. Quando tiver as outras aqui de novo, eu vou mostrando pra vocês. Ó. Digam aí, quem já conhecia esse tipo de quiabo? Pessoal, nosso filhote tá enorme. João e Maria já fizeram o que queriam, né? Separaram ele de mim. Agora só quer saber de João e Maria, os pais dele. Cresceu no meu quarto lá eu criando e agora ficou raivoso, agora que está grande. Já tá o tamanho dos pais, pessoal. Ainda não tem assim as características de um ganso adulto, né?
Vocês podem ver que ele ainda é diferente dos pais. Vou dar uma baixada aqui, ó. Não é igual aos pais. Os cachorros balançam da câmera aqui. Olha eles, pessoal. Eles querem aparecer, ó. Aí as crianças, pessoal, quem queria ver como é que elas estavam? Aqui, ó. Nossos nenéns raivosos. Pedi, pessoal, esse momento aqui de reunião das galinhas, ó. Os patos soltos um pouquinho aqui, ó. Esse filho aqui, gente, não me abandonou. Diferente do outro, que foi ficar com o João e Maria, esse aqui tá até hoje comigo, ó. Vem cá, meu filho. Tá aqui comigo. É todo mundo aqui das galinhas praticamente, ó. Vamos lá mostrar todo mundo. Olha lá quem tá na muda, pessoal. Só porque eu fui mostrar, foi embora. Chapeleira, volta aqui. Olha lá, ó. Uma muda braba, hein, pessoal. Ela tá pior, já cresceu bastante canhão. Nossa galinha bárbara aqui. Paturi ali. E o restante aqui, ó. Ah, aqui dentro os cachorrinhos não atrapalham. Ó que capoeira, filha de chapeleira, pessoal. Pessoal, olha que coisa linda que estão os frangos aqui, filhos de bacurau. Filhote do sedoso ali, gente, enorme. O sedoso tá aqui, ó. Com eles. Olha pra cá, sedoso. Já tá menor que todo mundo. Essazinha aqui ficou menor. Ah, e os dois ali maiores. A princípio esse aqui é o macho. O que a gente suspeitou desse pequeno, pessoal. Esse aqui é o macho, ó. A outrazinha ali, eu acredito que seja fêmea. Tô achando meio estranho agora, hein, pessoal. Um jeitinho de macho. Mas, por enquanto, a gente acha que é fêmea. Até porque ela ficou maior que a irmãzinha aqui. Essa daqui certeza que é menina, pessoal. Bom, tomara, né? Ó. E neném curau aqui, a mãe deles, ó. Eles já estão no tamanho dela. Por enquanto estão ainda no bairro com o sedoso, ó. Sedoso cuidando deles. De vez em quando eles dormem até no chão, pessoal. Igual pintinho. Não empoleram. E aí, digam aí, pessoal. Agora eu tô na dúvida. Menino ou menina, esse pescoço pelado? Olha lá, ó. O que vocês acham? Até a coloração tá vermelha demais pra ser fêmea, hein, pessoal. Tá com jeitinho de macho, hein. Agora tô na dúvida, mas me ajudem aí, o que vocês acham? Esse vídeo aí vocês vão ter que comentar bastante, pessoal. Aqui, pessoal, pros inscritos que pediram pra deixar o matinho do ninho das galinhas, aí o matinho que virou? Uma floresta, hein? Deixei porque vocês pediram, vou trazer vocês aqui pra arrancar esse mato agora. Ó, esse pé de laranja aqui com essa chuva que deram agora ficou enorme. Não sei se vocês conseguiram ver com reflexo não, pessoal, com a sombra. Mas tentei mostrar, ó. E aqui, Belo e Capoeira. São irmãos, pessoal. Ela só é bem mais velha que ele. Batata aqui de novo. Ó, faz até pude pras câmeras, ó. Bárbara aqui. Bom, pessoal, vou me despedir aqui de vocês, pessoal. Um vídeo, assim, bem diverso. Mostrei bastante coisa. Acho que eu consegui agradar a todos os inscritos aqui do canal, pessoal. Aquarismo e jabutis. Fica para um próximo vídeo, pessoal. Eu mostro para vocês. Mas mostramos um pouquinho de cada aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Então fiquem com Deus e até o próximo vídeo.